aqui do Kaique. E eu gosto dessa escola. Vou entrevistar com o meu diretor. Vou entrevistar com o meu diretor. Me desculpa. Vou entrevistar aqueles meninos ali, ó. Calma, me empurra não, Thalo. Dá um alô, Thaís. Thaís. Ei, Márcio, dá um alô aí. Filma aí, não. Vem. Aqui. Sandra. Fala um oi, Sandra. Coisa linda de mamãe. Dá um alô, Fabiana. Aqui é a nossa sala, né? Como você está vendo. E aqui é a Vila Santa Luzia. E aí, Mari? É mais pra ser recorde. Oi, minha gente! Oi, olha! Tá tirando foto, Thaís! Mentira, tá gravando! Minha gente! Do professor. Aí tu vai agora. Fala que tu gosta, mulher, da escola. Vai, mulher, eu estudo na dançarina da escola. Menina, o close dela. É babado. Vem gravar aqui, bora aqui. Aqui a grama. Lá de fora. Oi, minha gente. Aqui é onde os fogos fogem. É onde os povos fogem. Eu digo mesmo. Cris, Elizabeth e Rayane. Essa daqui é a mais como? Perturbadora e mais estudiosa dessa escola. É, não sei se eu estou filmando. Não tá filmando. Tá não. Ela viveu aqui, ó. 26, 15 segundos. Deixa eu ver. Mentira. Aqui, ó. Meu Deus. Mas pra que vocês estão filmando? É porque a gente que homem pediu. Na escola. Quem pediu? O homem. Sei não. Segue. Não sei. Eu quero saber. Tchau. Tchau. O homem vai ver. O homem vai ver que vergonha. Não é não? Vai ver pra escola. Se escola não respeita. Gente, os povos aprendem. Mas só que ninguém aprende nessa escola. Essa aqui é a primeira, né? Ok, agora vamos lá. Olha o que ele tá pedindo, gente. Tá chamando. E hoje pode ver o